ter cá trazido duas fiadas analfabetas, de queixo caído ficámos, porque todos aqueles que nós conhecemos, todos disseram que eram descrentes. Fui à casa de um filho da puta. Tinha a certeza absoluta que ele era mais burro que eu. Está, pá, que assim na nossa nossa de Guarel, ele agarrou-me com a mão às chapadas que eu me deu. Todos o ano passado era que maluco, andava de cardume, parecia mosca vareja. Vemos que fica a mesma conta. Corremos o ar em ponta a ponta, nós já mais um tolo que seja. Faltou-nos o marica junto de Leirão. Vamos jogar outros dois então, às duas em duas semanas. Lá no hora nada encontramos. Então temos que arranjamos para a dança com as tuas bananas. Numa dança só de gente estou todo desengonçado, estou todo empanado e sou pai num jacaré. Eu posso até te dizer, mas já tem paciência de mais pouco que eu, não é? Não é só de gole que há, todos prestam-me seu. Também então, eles têm lá todos baixos que me acabalei cão. Vieram os dois da mesma vida. E se precisasse mais 20 ou 30, era na mesma ocasião. Ah, e agora continuamos com alguns sistemas felizes sobre a crise que vai atravessando aqui nos Estados Unidos. Eu já levado a breca e por causa desta crise toda e já estou careca. Isto não é vida quem merece. E se eu apanhasse aqui à mão, quem governou esta nação, se mesmo é pegar o mesmo assim, mas antes de começar uma ofensa, eu atirava-me ao camelo, arrancava-me o resto do cabelo e colava na minha cabeça. Gastou milhões e milhões a ajudar outros assuntos, sem tirar nenhum complexo que cruzou a sua gente. O juiz dele ficou bem, é no Iraque e no Coelho. E todos para ir a penar sem ter dinheiro para comprar uma cabra para a lei. Lá foi toda a fartura. Estou há 6 meses desempregado, por isso estou todo paralisado nas tábuas de uma cancela. Eu era todo mim, e desempregado assim, agora que vai ser ela. Por isso posso ir apanhar as malas e ir para a Casa Amarela. Mas temos é que fugir, temos as calças a cair. Onde é que estão o coquetinho? Estou-me a sumir de dia para dia. E é tanta agonia que me fui pesar ontem a notinha. E qual não foi o meu espanto? Um homem que pesava tanto e pesa menos que uma galinha. Muito bem feito e desempenado com uma lancha. Mas quando eu vou um lugar desconhecido, toda a gente diz que eu sou parecido com Dom Queixote La Mancha. Dom Queixote é consagrado. Seu nome ficou gravado e é sempre bom relembrá-lo. Era um guerreiro de filha da puta. Punha os outros em luta e escolhias atrás do cavalo. Para e pensa um bocadinho e deixa de falar no passado. Mas se arranjas um trabalhinho, estás aqui e estás desempregado. Um, dois, saia! Meu irmão está-me a avisar que eu trabalho de chave nas malas e aquilo agora é quando fechar. A limpar as salas. Não vale a pena chorar, nem sempre é que é que pegá-las. Se já te disse que vou me buscar aos contós e às cavalas. Pescador, não te metas no mar.
senhor, para que lado é que tem a proa? Ora, deixa a lei não saber. Ainda mais que ainda me queixo. Ou nunca ouviste dizer, quanto mais burro, mais peixe. Já se deste estudinho, a nossa fábrica vai partir e já são poucas as semanas. Para os que tomaram a decisão, digo de fundo de coração, podem botá-la nas pregamas. E para os donos de chefe das malas, vem um grandíssimo par de cavalas daquelas sem barbatana. É para voltar a ameaçar. E pronto, para o descansinho. E dia por dia, e ao povo está por zero. Olha que a vida está mesmo preta. Tem lá em casa, numa gaveta, um monte de pilos a salto. Da maneira que eu vou chegando, para a gaveta de bom vião, com os digueiros, olha que isto é uma praga. Alguns já têm voo, nem a pomba de pacu. Estes pelos são uns escuros. Eu cá fico várias cores e a minha mulher só pregueja. Atira com eles para o chão e diz cada um palavrão e o pior é que não gagueja. E quando ela se vira para o carteiro, desaparece na noite. E quando não houver dinheiro, ainda paga o meu desejo. Já nos cortarem a luz, água, gás e o telefone. Estamos agora à luz de vela. E é que acemos de roda dela, ali todos no mundo. Não podemos ir para o sofão. Tivemos que fazer então, foi uma retrete no caminho. Um dia, eu estava a fazer a minha despeada, a pensar na flor da minha idade, o que eu era e o que sou agora. Pinto passou um temporal, arrancou a retrete do pintel e fiquei com a flor em cima. Era pena de galinha, era cera, terra e
sem ter neles ver um testão, cercado de bicho saltão e olho pulgo e carrapato. E tivemos quase de canto sem a casa. Ah, é verdade. Andamos uns tempos à rasa e foi minha avó coitadinha. Pãozinha, meu bom. É que nos deu uma mão. Foi a nossa salvação, devagada aos princípios. Lembrou-se dos tempos da outrora e começou a dar uns pontinhos de fora. Hoje ficamos na com
um quem se queria esconder. Fez que estrava uma remela, ele tinha uma canela que nem sequer podia se lembrar. E a esposa, toda assustada, também para não ser flameada, pôs-se a brigar em alta voz. E brava que jornalista, levantou a saia no meio da pista que era para mostrar o ilhós. Mas que a feira que tinha, amassou-se mais uma cozinha e a mostrou foi a filhão. Olha, se eu venasse esse país, é que estava um mal pela raiz, com uma chave ou com uma serra. Separados estão casados, acabado dos namorados e nunca, nunca, nunca mais havia guerra. Os grandes, olhos na rua, mulheres para a lua, ai Jesus, tantos homens da terra. E daí não me foi com o voto dos maricas que ele ganhou as eleições. Marula toda a gente que só gosta de mulheres da luz. E o cara sem vergonha disse que não só sonha é com coxas e bezelos. A festa a se afastar e a esperança a morrer. Ele quer fazer dieta, está armado em atleta, passa o dia a correr. Isto não é brincadeira. Ele, se continuar a correr desta maneira, ele ainda se vai a perder. Olha que o homem está pesado. Nas corridas está assismado de uma forma meio estranha. E para aprovar a sua nota, desafiou a Rosa Mota para ver quem é que ganha. Ai, se a Rosa corresse numa, ele fica de juízo na lua e nunca mais ninguém o apaga. Não está grávida, não está? Vocês ainda estão lembrados daquele canhão que eu namorei aqui? Ora, tivemos só dias de dois dias casados, depois nunca mais a vi. Foi tua culpa. Mentiroso e aldrabado! E quero dizer a toda a gente que és o pai de vida desta criança. Eu nunca dormi contigo. Tens-me uma raiva de mal. Mas olha, se ele for parecido, como é que vão ser que dê este sol? Isso daí foi com razão. Tinhas medo de mim com a dar. É isso, amor.
ti deste o candeeiro. Disseste que era muito apreciada e a mostraste que foi uma coisa toda esgalhada que parecia a vir esse cachê. Quando passado as duas, este ano levas Vila consagrada.